droid Tonga. Estão de olho na gente, BD. Descobriu o quê? Valeu, BD. O comandante foi morto por um sabre de luz. Estamos bem perto. Hoje mais cedo, fiquei com uma sensação estranha no estômago. Achei que fosse por causa da comida do Chris. Agora tá ficando mais forte. Acho que quanto mais me aproximo, pior fica. Não pode ser nada bom. Positivo. Dano sofrido.
atingido. Humano improdutivo. Quer subir no cabo aéreo? Esse motor deve dar conta. O que você acha? Deve ter caminho para a tumba agora. Cairia bem. Pode sobrecarregar aqui? Um operário abandonou as ferramentas. Ele queria encontrar relíquias, mas ignorava a história que está preservada aqui.
Meus homens vão dobrar os esforços. Vamos entrar, oficial Crane. Previsível. Ah, sim. Eu sei o seu nome, seu passado e o mais importante, sobre Cordova. Me diga, onde ele escondeu o Holocron? Excelente. Chegando. Eu só sofri com esses peões. Talentoso quanto o antigo aprendiz da série, mas é razoável. Que bom que tá me notando. Eu tô surpresa dela não ter contado. A série nunca foi boa em guardar segredos. E você conhece ela bem, né? Oh. Ela foi fraca. Sucumbiu perante as torturas do Império, servindo em uma bandeja sua ingênua Padawan. Eles nunca me encontrariam. Se não fosse por ela. Ela me traiu. Você é a Trilla. A própria. Não vai conseguir me manipular. Ah, é mesmo? Quando ela teve que escolher entre proteger a si mesma ou sua Padawan, ela salvou a própria pele.
E vai fazer o mesmo com você. Olha, eu já aprendi a me cuidar. Tá disposto a correr esse risco? Sua nova mestra guarda muitas sombras. A expressão dela quando viu o que eles fizeram comigo, no que me tornei. Ela se dobrou. Expôs sua real natureza. Ela usou o lado sombrio. Ela cortou a ligação dela com a força. Ah, e quanto tempo ela vai resistir sem trair você também? É ela que vai querer do lado quando encontrar o Holocron? O que Jaro Tapal diria? Não ouse mencionar o nome dele. Ah, então tá. Mas o que ele ia pensar se visse seu Padawan agora? Escondido nas sombras com uma traidora. Deixando que influencie uma legião de inocentes aprendizes. Não, não vou deixar que encostem neles. Antes eu pensava a mesma coisa. Valeu pela ajuda lá, ABD. Salvou minha vida. E nos deixou mais perto da tumba. Parece diferente da outra tumba. Não sei. Não tô gostando. Eu achei, mas sério. Por que não me contou? Porque ela mente. Você. Como? Eu redirecionei a comunicação assim que você tentou falar com ela. Hackear transmissões criptografadas era um passatempo dela. Ela me ensinou. Não tem uma técnica da série que eu não tenha aperfeiçoado. Ficando sem tempo. Pra quê? Meus batedores localizaram um artefato no fundo dessa tumba. Mesmo agora eu tô estudando e aprendendo seus segredos.
Parece que Cordova estava bem interessado no Zefo. Talvez o bastante para esconder o Holocron com os ossos deles. É, vamos ver o quanto aprende. Acerta ele rápido! Mata o invasor! Não para, não! Você quer cuidar disso? Minha hora de brilhar! Faz parecer fácil. Ah, você achou alguma coisa? Uma relíquia dos antigos Zefo. Sinto uma grande vaidade e extravagância nesse período da história deles. Thank you.
Mais dos meus soldados invadem essa tumba a cada minuto. Tá com medo de me enfrentar? Se seu droide não tivesse se metido, eu teria te matado facilmente. Tudo bem, amigão. Só ignora ela. Coisa interessante? Morreu antes do trabalho terminar. Imagina os artefatos que o Império teria perdido se não fosse pela sua intervenção nesse planeta atrasado. Será que vale o custo? Ouvi dizer que o projeto Broca saiu bem caro. Stormtroopers e trabalhadores. Recursos dispensáveis. Você é um monstro. Sou o que a série fez de mim. Eu te achei!
acabar com esse aqui. Mais rápido! A morte chegou pra você! Corre! Você não vai durar! Isso! Caia! Ainda não acabou! Eu levei o artefato para ser analisado na minha nave. Que pena que você não chegou a tempo. Não importa o que roubar, você nunca vai entender. Mas você sim? Você vai saber logo, logo. Eu arrisco para ver. Notei uma coisa enquanto examinava esse sarcófago. Ele é um lugar muito bom para se livrar de aborrecimentos. Me atraiu até aqui. Então era esse o seu plano? Você realmente pensa como um sucateiro. Ameaça presente. Não deixe ele fugir. No alvo. Acerta ele logo. Ele foi atingido. Todos vocês, atenção! Olha! Não resistindo! Eu acertei ele! Vamos dar uma surra nele! Não consigo acompanhar ele! Mata o Jedi! Não vai me acertar! Não vamos recuar! Eu vou acabar!
Jedi! Não deixa ele fugir! Morte ao Jedi! Onde está a força? Em todo lugar. Ela está fora e dentro de mim. Isso mesmo. Ela conecta você. Haverá momentos em que a emoção, dor ou cansaço enganarão você. Se sentirá sozinho, isolado. Mas é uma ilusão. Seu sabre de luz está ali, fora de alcance. Mas vocês permanecem ligados pela força. Sinta a energia à sua volta e convoque a sua arma. A força está dentro de você, à sua volta, ligando você à sua arma. Não se deixe desanimar. Ignore as distrações. A força está comigo. Ela nos conecta. É, acho que sim. Fazia parte do plano? Que bom. Eu sempre me preparo para imprevistos. Está ferido.
fogo, Gohan! Eles estavam me atrás. Era uma oferenda ao sábio enterrado aqui. Era considerada preciosa na época. Você não vai sair daqui com vida. Tem mais chegando. Vou te derrubar. Na mosca. Eu não me canso disso. Eu vou te derrubar. Me dá um estimulante, bebê. O que é isso? Meu amigo, o que descobri aqui é desconcertante. Ah, tinha alguma coisa aí dentro.
Ela era acesa em sinal de respeito e reverência ao sábio enterrado aqui. Ele foi morto por roubar uma oferenda ao sábio.
consegui. E finalmente encontrei essa intacta representação deste sagrado artefato de Zefo. Meu amigo, olhe com atenção. Esse é Mictru na câmara de Bogano. Note bem este objeto na mão dele. Com base nas imagens, acredito que o objeto permita um vetor da força compreender os mistérios da câmara. Essa é a chave e o guia. O Astrium Zefo. Mas quem destruiria imagens dele e por quê? Isso requer avaliação cuidadosa. Contudo, o que fazer a seguir é claro. Encontrar o Astrium. Isso se ele ainda existir. O Astrium. Já ouviu sobre isso? Nem eu. Mas uma chave? É, isso eu sei o que é. Então a gente já sabe o que tem que procurar. Sabia que você ia entrar aí. Vamos ver o que você achou. Muito bom, Padawan. Você abriu um caminho. Do que você tá falando? Eu precisava de acesso a essa tumba. E agora que tenho o que preciso, você não tem mais serventia. Pode desfazer o que ela fez? Valeu. Tomara que a nova criptografia mantenha ela longe. É um processador de droide sonda. Qual é a sensação de hackear outros droids? É, ia me sentir estranho hackeando pessoas também. Mas é por uma boa causa, né? Devíamos falar com Amantes. A Trilla deve saber onde eles estão. Consertou mesmo o comunicador? Eles não respondem. Tem coisa errada. Temos que voltar. Ninguém aqui? Será que é alguma armadilha? Parece que a gente anda caindo em muitas delas. Peraí, tá ouvindo isso? Thank you.
O que é, BD? Informações você tem sobre... Inimigo avistado! Você vai... Tô pronto pra isso! Isso! Luta comigo! O oficial imperial escondeu alguma coisa valiosa aqui. Ela esperava usar isso para ganhar o apoio do imperador. Mas essa trapaça deixou ela descuidada. Valeu pela ajuda.